Quebrou seu celular, a garantia não arrumou. Não fique preocupado, Conserta Smart chegou, trazendo a solução. Qualidade, eficiência, preço baixo, procedência. Consertando seu smart com total experiência. A tela tá quebrada, celular não liga mais. Caiu na privada, agora o que faz? Conserta Smart chegou. Qualidade, eficiência, preço baixo, procedência. Consertando seu smart com total experiência.